Estrutura Nacional Conto, russo atual ministro de Transporte e Comunicação, Atula Bele, sob o Partido Conto. Vice-presidente do Partido Conto, Nicolau Lino Freitas Belo Hateten, Partido Conto, Serocassé, atual ministro de Transporte e Comunicação, Zé Agostino, russo cargo secretário-geral do Partido Conto Nian, também Estrutura Nacional Conto, russo Zé Agostino, Atula Bele Ramono, Partido Conto. Russo secretário-geral, Atula Bele Ramono, luta e danebeke, tinambarak e mahutuhutu, contribui, labele lakon le det ho ambisaun ho matene ohin lorong itabele sai ai huri si dakari lakoi fufuan para habelar nafating maybe itarasik asumi kargo anesan sekretari jeral itahakarak hamate filafali saida maka emuhutu kontribuit yaona struktura nasional musu perguntas botida tambah saida mak agora me foi declara. Antes de ela foi declara. Hariha ona tempo Elisaun man-mana zona mak itabot brani hodi declara kata kansane hane saneba. Hidane duvidas botida mai partido kunto. Berarti ia betruma husikotu maka itabot halo declara sama hane sane. Mai be partido nafatim fuambo partido sidau khasai sekretari jeral husi Ninya kargu nebeke ni asumi hanesan sekretario geral do partido kumanek haburas Unidade Nacional Timoroan. Zé Agostino assume cargo secretário geral do partido Conto e etina Rio Rua sendo recinida também é tafer russi partido Conto Rasek. Partido Conto mos russo ba secretário geral Zé Agostino atu hakat ba sede Conto nian hodi halo comunicação atu buka solução ba problema ne nune halo preparação ba eleição parlamentar nebe presidente república decreta ona e aloron ruanure sinida fulan maio. Celina Lopes, Agostinho da Costa, GMN.